Mi Coca-Cola volvió, repleta nuevamente de alegría. Salió vacía y retornó, y de fato é mais barato. A Coca-Cola está lançando uma embalagem plástica de 2 litros retornável, muito econômica. Esta Coca-Cola retornável, sua garrafa é formidável, é um grande lançamento. Nova Coca-Cola 2 litros retornável, leve a sua embalagem, é mais inteligente.